Estamos chegando aqui com o seu programa Batendo de Frente, aqui pela TV Diariamente, na nossa página no YouTube. Muito obrigado a você que já estava aí conectado, aguardando o programa desta segunda-feira, dia 16 de maio. Um dia especial, um dia que antecede aí o 17 de maio, aniversário de Nazaré da Mata. Hoje tem festa na rua. Daqui a pouco, não, né? A partir das 20 horas, nós temos o um evento festivo aí em alusão à emancipação política de Nazaré da Mata. Por conta disso, daqui a pouquinho, eu vou bater um papo aqui com o secretário de Cultura do nosso município, Flávio Nicetas, radialista. Nosso amigo Flávio vai estar conosco aqui para trazer todos os detalhes e as últimas informações a respeito da festa que vai rolar, é, os eventos que vão rolar hoje e amanhã, comemorando aí os 189 anos. De Nazaré da Mata. Nazaré é que viveu nesse final de semana é, algo também especial, por que não dizer assim, que foi a presença do governador Paulo Câmara, que esteve aqui em nosso município né, dia 14, no sábado, foi recebido aí pelo prefeito Nino, pelo vice Pereira e pelas de, de lideranças políticas aqui da região. Está né. na tela aí você está vendo aí a, a, a visita do governador. Ah, porque é ano de política. Eu não quero nem saber o que é. Né? Não seria que ano é. Eu quero saber o governador esteve aqui e veio para assinar algumas ordens de serviço, que agora meu negócio, minha conversa, não é mais com o governador Paulo Câmara, é com o prefeito Nino, é com o vice Pereira, é com os senhores e senhoras vereadores, para fiscalizar se as obras, se a, o que foi assinado vai ser cumprido. Teve também a inauguração, do COP, né? Do COP, daqui a pouquinho eu vou ter um vídeozinho curto aí, a gente vai soltar. Quero parabenizar. Está mostrando já aí, né? Pronto. Então eu quero parabenizar o vereador é, Fabinho Cesário. Muito bom, Fabinho. Você vem já lutando aí, ou, ou, ou à frente dessa questão de pequenas empresas, de emprego pra, para o jovem e tudo mais. E tá aí, com o apoio do secretário da cidade, né? Do trabalho aí. Esteve presente aí, tá aí. É o que você está vendo aí. Que bom. Não é ruim, pessoal. Eu não votei no governador, talvez você também não tenha votado, mas o que me interessa é o que vem de bom para a cidade. Lamento, lamento que durante esses oito, esse oito anos que passou, que está passando do seu mandato, além daquelas vindas na segunda-feira de carnaval, seu se nome foge de memória, essa é a primeira ou a segunda, só sei que é a última. Para Nazaré, ele não volta mais. Como governador, para assinar mais nada. Eu creio que não. que daqui para outubro agora vai entrar na campanha, a máquina vai funcionar mesmo, vai entrar para a campanha. Então, eu, eu acredito que não. Deixa eu mandar um abraço aqui para a Patrícia, também para a Cleide. Meu amigo Marcena já entrou, o meu já está na área. Boa tarde, meu velho. Amanhã tem aniversário Nazaré, mas você está trabalhando, né? O feriado é só aqui. É, um abraço. Então, pessoal, é, quem esteve presente, eu não fui. Né? Eu não fui, mas. Quem foi, esteve presente aí, que prestigiou a vida. É uma autoridade, ela tem que ser respeitada, né independente de você ter votado nele ou não. É uma autoridade, eu posso ter minha diferença política com ele, com o prefeito, ou seja, lá com quem for, mas o respeito acima de tudo. Eu gosto de ser respeitado, então eu tenho pura obrigação, respeitar a todos. Né? Tomara que o que foi assinado aí para acontecer, que aconteça. Nazaré precisa disso muito mais. Eu fiz aquela, aquela enquete aqui na semana passada. O que você pediria ao governo do Estado? O que você pediria? Aí muita gente pediu segurança, eu agora vou dizer o que eu quero, porque eu estou tendo uma informação. E eu vou falar aqui, não vou acusar ninguém, mas eu vou falar aqui, porque depois a gente vai tentar aí, tentar conversar com o comando. Quando eu digo comando, eu comando do segundo batalhão aqui de Nazaré da Mata. Eu fiquei sabendo. Já que a gente faz programa, conversa com todo mundo e todo mundo fala com a gente, como é o caso de Dona Beta, que acabou de entrar. Boa tarde, minha guerreira. Um abraço, seja bem-vinda. Eu tive algumas informações, ou a pessoa conversou comigo, sobre a questão que ele disse: Rapaz, eu escuto muito você falar lá na TV, que Nazaré só tem uma viatura com dois ou três policiais dentro. tá". tá, tá. Com certeza o cara assiste o meu programa para dizer isso, né? E verdadeiramente ele está correto. Eu já falei algumas vezes, vou tornar a repetir. Uma cidade com mais de 33 mil habitantes, eu estou atirando para baixo. É um absurdo e é lamentável que a segurança da nossa cidade seja feita por uma viatura com dois ou três policiais dentro. Aí agora, no, é, alguns meses atrás, ou um mês atrás, começou essa questão do, de, de três policiais em três bicicletas, que é, uma, é um trabalho aqui pelo centro, não é? Mas eu fiquei sabendo, e vou procurar se procede isso, porque se proceder é um outro absurdo de que a única viatura que está pela rua tem um cronogramazinho, como é que eu vou dizer, um cronograma, um cartão ou um, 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 um mapa para que ela não vá em todas as localidades. Eu fiquei abismado quando eu vi isso. Não, tá a rua, tem rota, é como se fosse um plano de rota. Eu estou falando o que eu vi para questionar, porque se alguém souber alguma coisa vai colocar aqui. Mas a gente vai é, é, Vou procurar o comando aqui do segundo do é, Amanhã não tem programa, mas quarta, quinta e sexta tem. E a gente vai ver isso aí. Já estou aqui falando com o pessoal da produção. Mas eu fiquei sabendo que é como se fosse um, um, uma rota: a, a viatura em então tal bairro só vai até, até a rua, em outro bairro só vai até a rua, em outro bairro até a rua. Olha, se isso realmente procede, e é isso que a gente vai querer saber. É um outro absurdo, né? Porque eu moro aqui nesta rua tenho o direito de ver a viatura passar fazendo a segurança na minha rua e outra pessoa que mora noutra rua, mesmo sendo do outro bairro não tem. Aí aí eu vou trazer de volta o governador para dizer o seguinte: se eu fosse perguntar a ele, fazer uma pergunta a ele, eu ia dizer assim: é governador, tire da sua frente todos os policiais segurança que o senhor trouxe. Ele não vem só? Tire todos eles para eu lhe mostrar o que é que fica na cidade de Nazaré da Mata. Uma viatura, dois ou três policiais dentro. Aí eu ia fazer o meu pedido. Coloque mais viatura, coloque ro Rocan, né? Coloque. Para que a gente tenha a sensação de segurança. É só a sensação. Não vai mudar nada, não, porque a gente vai continuar sendo assaltado, roubado, a gente vai continuar sendo morta, porque, porque hoje a gente não tem nem a sensação de estar com segurança. Então, esse seria o meu pedido. Então, a gente vai procurar o comando da Polícia Militar aqui de Nazaré da Mata, para a gente ter a certeza do que a gente está dizendo. Se realmente procede, é um absurdo. Rota! Vai passar em tal rua, só vai até tal ponto, de lado para lado não passa. Isso é um absurdo. Se isso for verdade, logicamente que eu não vou dizer quem foi que me disse. Né? Interessa para mim saber se é verdade ou não. E se for verdade, qual seria a explicação que vai nos dar? É falta de combustível, é falta de viatura? É falta de efetivo? Mas, pelo amor de Deus. Né? Já é muito pouco uma viatura, viatura só com dois, três policiais dentro para uma cidade é, é, tão grande como Nazaré. Então a gente vai tentar entrar em contato com o segundo batalhão, ver se alguém quer falar com a gente, para nos dar essa explicação. E dizer, não, isso é fake. Aí no programa, no próximo programa com certeza, eu vou trazer para vocês essa informação. Natanael Feliciano, Leonardo, boa tarde. Dona Beta é o filho dela, está em Natal. É galego da caçamba. Abraço para Galego também da caçamba. A Galego deve estar aqui, né? Quem está em, tá em Natal é Natanael Feliciano. Sônia Pessoa, boa tarde também. Já está aqui conosco no nosso estúdio aqui, o secretário Flávio, que vai trazer todos os detalhes para a gente das festividades de hoje e amanhã aqui, neste aniversário, de Nazaré da Mata. Pessoal, deixa eu falar uma coisa triste aqui, antes de eu ir para o intervalozinho rapidinho. Uma mulher morreu é, vítima de um choque de uma descarga elétrica, né? Ela morava lá na rua João de Veras, sobrinho lá no bairro do Joá. É o meta ali, Laurinho, como tu chama, né? No domingo, ou seja, ontem à noite. Segundo as informações que a gente tem, ela foi trocar uma lâmpada e recebeu a descarga. Eu sou chamado até de frouxo. É, eu sou chamado até de frouxo. Você está vendo aí uma jovem, né? Uma mãe, mãe já mais jovem. Eu estou chamado a gente para trocar a lâmpada ali, eu vou desligar a chave geral. O cara, não, é que desligar a chave para trocar uma lâmpada. E Eu sou eletricista, é? Eu sou negativo e positivo, eu vou morrer. Eu mexo com... Se o cara mandar eu consertar um cano com a torneira ligada, pode ser que eu conserte. Porque se o máximo que vai acontecer, eu tenho tomar um banho. Mas com energia, eu não quero conversa. Não quero conversa. Ah, tu trabalha em, em rádio, negócio de TV, com eletricidade, dentro. Mas pega aqui daqui que o senhor mexe comigo. Eu tenho medo de ligar até a televisão aqui? Não, não gosto, não gosto não é comigo. Então, mas lamentavelmente o fato aconteceu, e eu vou pedir a quem conhece, porque eu fiquei sabendo aqui, não sei nem se é 100% de certeza o que eu vou dizer, mas que ela deixou aí, além do esposo, seis filhos. É lamentável, né? Para o pai agora cair sobre ele agora a responsabilidade, sozinho agora, de cuidar das seis crianças. A gente sabe que a situação está difícil, né? quem tem um está difícil, mas quem tem seis... Então, quem puder ajudar, né, fiquem à vontade, procure aí a família em lutado. Eu acho que ele que o corpo não chegou em Nazaré, ainda, até agora, pouco antes de começar, ainda se encontrava pelo Recife. Mas, lamentavelmente, isso veio a acontecer. Tá certo? Pessoal, deixa eu dar uma paradinha rapidinho aqui, porque quando a gente voltar, a gente tem duas conversas, uma com o doutor Madeiro e outra com a secretária Vera, que vão trazer algumas informações e é importante você acompanhar. Sai daí não, que eu volto em um minuto. A TV não para de crescer. Para você ter uma ideia, toda a nossa programação no YouTube e no Instagram somam mais de 379 mil espectadores. É muita gente assistindo os nossos programas. E sabe quantos views são no total? Só nos últimos 30 dias, 16 mil visualizações no YouTube e 15 mil no Instagram. E você sabe onde toda essa audiência consome este conteúdo? 80% em smartphones, mais de 15% na TV e quase 5% em computadores e tablets. Para você que quer anunciar no veículo de grande alcance, é a certeza de que o seu produto vai chegar ao maior número de pessoas. Tá esperando o quê? Venha fazer parte da TV diariamente. Consulte planos e condições especiais. Toda quarta é dia de botar o papo em dia. E na TV Diariamente. Gabi Araújo recebe os convidados mais icônicos e irreverentes no podcast Papo com Gabi Araújo, ao vivo, às 4h30 da tarde, no YouTube da TV Diariamente e no Instagram, arroba TVD underline Entretenimento. Veja como é fácil interagir com a nossa programação ao vivo. Primeiro, abra o aplicativo do YouTube. Acesse a aba de inscrições. Localize a live da TV diariamente. Aperte na opção criar canal para participar do chat e por fim, criar canal. Agora que você tem acesso ao chat ao vivo, basta comentar. Agora sim, você pode interagir ao vivo com a nossa programação. Não importa se você vai construir ou reformar, a Reubincorp garante o projeto do início ao fim para você sem complicação. Regularização fundiária rural e urbana, projetos arquitetônicos e complementares, levantamentos topográficos e arquitetônicos, incorporação imobiliária, construção civil, energia solar. A Reub é para você. Reubincorp, planeje e realize. Com a GWS e Comunicação, a sua relação com o público vai a outro nível. Simples assim. Se seu objetivo é vender pelas redes sociais, criamos as estratégias de marketing digital mais eficazes para alcançar as pessoas certas. A GWS também desenvolve campanhas publicitárias para aumentar ainda mais o posicionamento da sua marca no mercado global. Viu como é fácil? GWS Comunicação. Ser digital? É simples assim. Muito bem, nós estamos de volta. Agora são 12 horas e 46 minutos. Pessoal, nesse segundo bloco, deixa eu colocar para vocês, assim, vocês aqui o bate-papo que o repórter Washington Rock teve, tanto com a secretária de saúde como com o doutor Madeira. A gente começa com o doutor Madeira, trazendo as informações sobre a saúde aqui, também sobre o Hospital Nazaré da Mata. Põe na tela. A gente tem recebido na nossa produção várias reclamações de pessoas que vêm ao Hospital Armílio Coutinho e se queixam da demora do atendimento, da superlotação, principalmente atualmente as crianças estão sendo trazidas aqui para o hospital com sintomas de gripe, sintomas de febre, para a gente ter respostas, o que está acontecendo de fato? Se há algum problema aqui no hospital? Eu vou conversar com o Dr. Madeiro, ele que é diretor aqui do hospital. Dr. Madeiro, primeiro eu começo perguntando, como é que se explica essa superlotação aqui no hospital hoje? Bom dia a todos e a todas. Infelizmente, nós estamos num período início de inverno e é muito comum as crianças adoecerem. Mas, devido à deficiência de médicos pediatras na região, principalmente a nível municipal, que a gente tem que entender que a saúde básica começa nos PSF. Então, se lá no PSF não tem pediatra. Se nos municípios, na área de Secretaria de Saúde, não existe pediatra, aí as mães vêm atrás onde tem pediatra. Então, onde é o único hospital da região da Mata Norte que tem pediatria? O Hospital Emílio Coutinho. Então, fica um hospital altamente congestionado e não tem como não ter uma fila de atendimento. Então, isso está sendo normal. A gente aqui está para atender a população. Agora, tem que ter contribuição dos profissionais de saúde de cada município e orientar as mães para que só venham ao hospital quando for necessário. Porque o que a gente está observando é o seguinte, isso eu entendo como mãe, quando as crianças começam a ter febre, fica toda a mãe com medo e vem para hospital, e aí começa a encharcar. Então o que eu oriento é, quando a criança começar a ter febre, pelo menos inicie tomando uma dipironazinha, um paracetamol e observar 12, 24 horas. Se não melhorar, aí tudo bem pensar. E não assim que tiver febre, vim para o hospital. Agora eu torno a repetir, o problema hoje na medicina de, da zona da Mata Norte é a deficiência do município. Você tem uma ideia aqui de aqui todo dia vem 15, 20, 30 crianças de Carpina. Carpina era para ter um serviço de saúde em condições de atender, principalmente a área de pediatria da, do município de Carpina. Não é vir para o hospital Hermílio Coutinho. O Hermílio Coutinho também já atende muito Vicência, Aliança, Buenos Aires, daqui para cá, não é? Olha, eu sou sincero, estou aqui há 10 anos, o único hospital que hoje o pessoal tem que dizer bem assim, nós devemos muito ao hospital Hermílio, ao hospital Hermílio Coutinho. A Fundação Manuel da Silva Almeida, que está fazendo a medicina da Zona da Mata Norte. Eu considero o Hermílio Coutinho como o hospital da restauração da Zona da Mata Norte. Então é muito difícil a gente trabalhar, todo mundo aqui já exausto, os profissionais de saúde, os médicos, os enfermeiros. Então a gente está fazendo o que pode. Agora, infelizmente, todos têm que ver, todos têm que ajudar. Não é só vir postar o Hermílio Coutinho. Nós somos uma OS. As pessoas têm que entender que OS é diferente de hospital do Estado. Oeste recebe um recurso para atender X, e nós atendemos já 3, 4, 5 X. Então, no ponto de vista administrativo, é impossível a gente ter um atendimento como a população quer, que é chegar e ser atendido o mais rápido possível. Então eu peço aí um pouquinho de paciência para as mães, mas a gente não deixa de atender. Mas torna a repetir, o problema é na base... Então, se você tem um município, se você tem PSF, tem que jogar pediatra nessas áreas para, pelo menos, orientar as mães para evitar vir no hospital, só vir quando for um caso mais grave. Mas aqui está chegando muitas crianças com um caso simples e que aí tem o mesmo direito de ser atendido num caso grave. Aí vem a mãe com a criança em caso grave e realmente fica reclamando. Então, acho que é por aí a situação. A gente aqui quer atender todo mundo agora. Infelizmente eu só tenho dois pediatras, eu não tenho cinco, dez. Se tivesse era bom, eu estava atendendo muito melhor. O ideal aqui no hospital também seria ter pelo menos cinco pediatras. Não, nesta fase de mudança, certo? De clima, o clima chuvoso, as crianças são, têm mais doenças virais, mais doenças pediátricas. Eu não estou dizendo que o hospital Milicotino tem que ter cinco pediatras. Eu estou dizendo, no momento nós precisamos de mais pediatras. Para fazer o atendimento mais rápido. O normal é ter só dois, porque isso é um estudo. O pessoal tem que entender que o Hospital Emílio Coutinho, ele, ele, a, a, o, o hospital chave para ele aqui é a área de obstetrícia, é para gente realizar partos. Pediatria e clínica médica, isso aí é só uma ajuda. Mas eu estou vendo que hoje pediatria e clínica médica está igual a obstetrícia. E o que é isso? Deficiência nos municípios. As pessoas estão dando é, preferência a vir para cá, né, de cara? Por quê? Porque o Hospital atende bem. Isso aí em todo canto. Tu chega numa loja, se o cara atende bem, tu vai naquela loja. Se chega numa, num cabeleireiro, o cara faz bem, ter o cabelo, tu vai procurar Chega numa igreja, o padre é excelente, vai procurar Então, se a gente aqui fosse um hospital ruim Ninguém vinha, mas como a gente faz uma excelente medicina Aí todo mundo quer vir E com razão, o que, que não quer ter um bom atendimento? Agora, o povo tem que unir e ajudar o hospital Eu vou dar um exemplo aqui Um paciente vem de, de vamos ver, aí de Aliança Aí joga aqui, daqui para frente a gente é obrigação Aí, ambulância nossa Custo de gasolina, tal, tal. Quem ajuda a gente? Ninguém. E o, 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 o paciente é do município. Então deveria ajudar o hospital. Então. Doutor Madeira, você tem aí R$ 500 mil reais lá no posto, eu não quero dinheiro não, eu quero, por exemplo, gasolina, me dê que eu vou lá no posto e boto. A gente, por exemplo, viu a ambulância de Araçoiaba chegando aqui com pacientes. É só, vem de todo canto. Aí o que é que eu posso fazer? Eu quero que alguém me ajude, agora quem tem que me ajudar? O município, me ajuda aí, eu não quero... Eu tô na EPT, eu não quero dinheiro, eu quero arroz, feijão, carne, gasolina, combustível, para ajudar, eu não quero dinheiro dê eu não quero nem pegar dinheiro. Agora, diga assim, doutor Madeira, eu tô trazendo um saco de arroz, porque o povo lá dentro come. E para comer eu tenho que, tenho que comprar, mas ninguém quer ajudar? Então, meu amigo, ó, eu estou tranquilo como diretor, já estou há 10 anos aqui, a gente está renovando dia 18, mais 10 anos. E o povo tem que acreditar que se não, existe, se não fosse esse, essa fundação, esse hospital Maria Lucinda aqui, o tanto de morte que nós evitamos é uma coisa que ninguém tem noção. Nós já realizamos nesse hospital mais de 30 mil partos em 10 anos. Nós evitamos 30 mil mulheres sair de, da região de Nazaré para Recife, arriscar da menina morrer no meio do caminho, morrer em ambulância. Então o povo tem que ouvir isso. Saúde não tem preço, porém tem custo. E a gente está fazendo o que pode. Pra você tem uma ideia, hoje dia 13, ninguém conseguiu ainda pagar o salário do, dos funcionários. Está todo mundo trabalhando. Então é isso que tem que ver, pô. não é só estar tá reclamando, não. Sobre... Eu entendo tudo, mas não dá para só reclamar. Sobre a questão, que sobre a questão do salário, está tendo algum problema no repasse? O problema do salário é que a gente, a gente passou cinco anos sem aumento. Eu não conheço em lugar nenhum do mundo que um hospital consiga administrar durante cinco anos sem ter aumento de nada. Aí eu te pergunto, um litro de gasolina há cinco anos é o mesmo valor de hoje? Um quilo de carne, um quilo de arroz? É, o próprio salário do funcionário ele aumenta com, com, os, com os, o, o dia a dia certo com os sindicato com com entendeu o que tem aumento então não consegue certo a gente manter administrar um hospital você passando cinco anos recebendo o mesmo valor então de 2016 até 2021 o hospital Emílio Coutinho só recebeu x e o número de doentes aumentou 2 x então como é que você tem X e atendo 2X? Aí a balança faz isso. Fazer um, um malabarismo. A gente faz malabarismo aqui, o povo tem que entender isso. Se não entender, bicho, não vai dar para a gente administrar, não. Eu sou um ser humano, de carne e osso, sou médico, atendo o povo, que. É outra coisa que você não encontra ninguém. Qual é o diretor que atende gente? Eu atendo aqui para melhorar, para ajudar. Agora está muito difícil. Espero que esses nossos, entendeu? é... é... Pessoal da área política, olha o hospital Emílio Coutinho e dê mais, entendeu? Aporte de médico, aporte financeiro para que a gente contrate mais médico. Eu aqui quero atender. Agora eu não tenho dinheiro para, botar, para colocar cinco pediatras, cinco clínicos, cinco obstetras. Por mim, se eu tivesse condições, eu tinha aqui desse, desse quantidade de médico. Para a gente encerrar sobre essa questão da superlotação das crianças, é o senhor, como médico, o que senhor orienta os pais a realmente procurar o hospital quando? É como eu falei, nós estamos iniciando uma virose. Então, virose, o primeiro sintoma da criança é febre. E toda mãe, quando a criança fica com febre, fica meio perreada em si, né? Então o que orienta é o seguinte, se a criança teve febre inicial, estava tudo bem brincando de repente teve febre, começa a usar um antifebril para dipirona de pirona, dar um banhozinho, botar no chuveiro. E observar a criança, se o nariz estiver obstruído, um sorinizinho, um decongex, que é um descongestionante, e observar no mínimo 12 a 24 horas. Após 24 horas, se a criança continuar com febre, aí vem procurar o hospital. Então, essas é as primeiras orientações. Agora, o pessoal tem que ficar bem claro que tem que ter alguém no município que começa a atender essas crianças também, para evitar também o deslocamento de outro município para cá, que já é outro problema também. E às vezes a mãe não tem nem dinheiro para pagar um táxi. Então, o que a gente tem que resolver é o pama na base. Eu não posso resolver o problema quando chega no hospital. Você tem que resolver na base. O que é a base? Os PSF, o, o, o próprio secretaria de saúde de cada município. Perguntar qual é a deficiência hoje. Pediata, então contrata aí pediata, durante três meses, pelo menos para resolver essa situação inicial e não deixar como está. E o hospital Coutinho tem que resolver tudo. Então a diferença é essa. Então nós estamos aqui tranquilo, consciente, só pensando em fazer o bem. Mas infelizmente nós precisamos de recursos para fazer o que a população quer. Eu não ach... estou dizendo que a população está errada, não. Está correta. Reclamar, dizer que o hospital está tá congestionado, que tem dificuldade quando chega a criança para atender, porque tem muita gente para atender, isso aí está corretíssimo. Eu não estou dizendo que está errado, não. Agora eu não posso fazer milagre. Só Jesus Cristo. Se ele me desse esse milagre, esse... essa força de fazer milagre, eu estaria fazendo. Mas estamos tranquilo, vai ser resolvido. Vamos melhorar, o importante é o atendimento e a gente não vai deixar nunca de atender. Certo. E chegando mais ambulância. Ó. Certo. a gente está acompanhando realmente, ó. Como o doutor está falando aqui, mais uma ambulância de outra cidade, dessa vez agora a cidade do Lagoa de Itaenga, que traz pacientes para ser atendidos aqui no Hospital Hermílio Coutinho e cada vez mais vai lotando, não é doutor? É isso aí, não posso fazer nada. Nós estamos aqui para atender. O nosso lema é atender bem a população, com dignidade, com tranquilidade. Pensando no bem-estar das pessoas, entendeu? fazendo o melhor com carinho. Isso é o que a gente está fazendo. Agora, infelizmente, estou a repetir: para melhorar a saúde tem que ter recursos. Saúde não tem preço, porém tem custo. E estamos aqui. Olha, chegando outra criancinha, por quê? Déficit. Pode perguntar lá que não tem pé de aí vem, a mãe está certa, aperreada. Aí ela vai aqui fazer a ficha, vai demorar, vai reclamar, vai. Aí não tem o que fazer. Entendeu? Muito obrigado pelas suas informações. A gente está vendo as imagens, aí inclusive pacientes de outras cidades chegando para serem atendidos aqui. E a gente pede um pouco de paciência para esses pacientes que buscam o atendimento aqui. E a gente vai continuar buscando é, respostas dessas cidades que estão com alto atendimento aqui no Hospital Armando Coutinho. E a gente vai trazer essas informações e esses dados sobre médicos nas UBSs também, tanto aqui de Nazaré da Mata quanto em outras cidades aqui da região. E a gente vai continuar acompanhando e trazendo para você, dando continuidade ao nosso assunto sobre pediatria, sobre a busca dos pais de crianças que estão procurando hospitais, procurando UBSs, em busca de atendimento das crianças. Eu vim conversar com a Vera Dantas, secretária de Saúde aqui de Nazaré da Mata, para saber como que estão os atendimentos pediátricos para essas crianças. Vera, eu começo perguntando, aqui em Nazaré da Mata, existe pediatria nas UBSs? É, eu acho que na, nas UBS não existe pediatria. Nós temos aqui o posto Áurea de Andrade Vasconcelos, é, que nós temos pediatra, ele é efetivo no município e ele, ele atende todas as, as terça-feira e às vezes ele atende nas quinta feira São 25 pacientes semanal. Então não existe pediatra em PSF, porque o PSF ele é. É um grupo que é um médico, que é um clínico geral, um enfermeiro, um técnico. Né? Então não existe não nem Nazaré e nem outra cidade pediatra em PSF. Mas nós temos sim, doutor Francisco, ele é efetivo aqui no município. Como é que as pessoas fazem, os pais das crianças fazem para poder ter atendimento com esses pediatras? Olha, Washington, foi luta, a gente sempre assim, recebendo ideias das pessoas, que é muito bom, sugestões, e mudamos bastante o horário aqui de marcações. E tivemos agora, eu acredito, estão gostando, é positivo, é muito bom você frisar sobre essa marcação, que eu já falei em algum raio, e agora com você, melhor ainda, é que. As pessoas dormiam na fila para todas as nossas especialidades, né? As pessoas vinham de madrugada, um horário, a gente foi mudando horário. Até as 16 horas eu coloquei um horário para marcação. As pessoas chegavam de duas, uma hora da manhã. Então, para ficar esperando. E agora tivemos a ideia, estudamos, eu e a minha equipe, e tem marcações para todas as nossas especialidades, principalmente o pediatra. De segunda a sexta, de 8 ao meu dia. Não precisa madrugar, não precisa chegar tumultuando de manhã cedo, que você tem de 8 ao meu dia. Vem aqui na recepção da Secretaria de Saúde, porque o posto áurea ficou só para atendimento médico. A marcação ficou agora aqui na Secretaria, em frente ao posto Áurea. Você vem, entrar o número do telefone, o nome do paciente. Nós estamos colocando, agendando, não é a marcação, é o agendamento. Quando termina de meu Dia o agendamento, pegamos o caderno, já tem uma funcionária, não são todos para não não ter problema, não ter vantagem, né? Que você sabe, sempre tem vantagem. Então, é dois funcionários fazendo agendamento e um funcionário fazendo as ligações no mesmo dia, dizendo o dia que vai ser atendido. Então o agendamento tá de 8 ao meio dia para acabar com essa fila, as pessoas... Vinha, a gente não tem o poder de impedir. Isso aí tava nos é, deixando a gente triste, porque é triste, você tá chovendo, você passa em frente ao posto Áurea. Nada se compara com o Gonzagão. Nordeste benefício mútuo a melhor proteção para o seu veículo. Contrate já a no Nordeste e garanta mais segurança para você e seu veículo. Coberturas para roubo, colisão, furto e incêndio. Cobertura também para terceiro sem perfil de condutor. Assistência 24 horas com reboque indenização até de 100% da tabela FIP. Proteção extra para parabrisas, vidros, faróis, lanternas e retrovisores. Faça já seu plano a partir

De segunda a sexta, fique bem informado nas principais notícias de Pernambuco e do Brasil. No Líder em Audiência, Batendo de Frente. De segunda a sexta, ao vivo às 12h30. Batendo de Frente, com Leonardo Martins. Quem sabe que o mercado de trabalho está em constante transformação sabe que não dá para brincar quando o assunto é ensino de qualidade. Na região a melhor graduação só podia ser a Fast. Cursos de graduação a partir de R$ 137. Reais. E pós-graduação a partir de R$ reais. Traga sua nota do Enem e matricule-se pelo ProUni. Ou garanta 100% da sua bolsa com fiéis. Você não precisa ir tão longe para dar o primeiro passo para o seu futuro. Quem sabe, faz fast. Veja como é fácil interagir com a nossa programação ao vivo. Primeiro, abra o aplicativo do YouTube. Acesse a aba de inscrições. Localize a live da TV diariamente. Aperte na opção Criar canal para participar do chat. E, por fim, Criar canal. Agora que você tem acesso ao chat ao vivo, basta comentar. Agora sim você pode interagir ao vivo com a nossa programação. Nós estamos em volta, agora são 13 horas e 6 minutos. Agora sim, apesar dos fatos a gente não poder mudar, as coisas ruins que acontecem a gente tem que informar, é nossa obrigação. Mas eu quero falar de coisa boa, eu quero falar de festa. Nazaré da Mata, eu não digo só Nazaré, mas a nossa nosso país, o mundo, viveu aí um período de quase dois anos né, na impossibilidade de fazer grandes festas, de trazer o povo para a rua, de aglomerar. E a situação está melhorando. Não está ainda 100% do jeito que a gente quer, mas já melhorou e melhorou muito. E como eu disse, nesses últimos dias aqui, venho dizendo o programa, Nazaré está vivenciando um clima de festa. Estamos a menos de 24 horas do aniversário da emancipação política, 189 anos. E se, e se cogitava, né? Ao, ao secretário Flávio, ao prefeito Nino, à equipe. Gestura hoje do município, vai ter festa, não vai ter festa, vai fazer festa, não sei o quê, babá blá, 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 blá. Então hoje eu estou tendo a oportunidade é, de me enfrentar ou estar de frente, mais uma vez, de falar, já tivemos instituições opostas. Eu, como secretário, ele como o radialista, hoje a gente inverteu o papel, hoje eu vou como apresentador, ele vem como, como secretário. Só para dizer a você: nunca tivemos problema nenhum, sempre fomos adversários políticos. É, Flávio militando numa, num partido com, com um grupo, eu militando de outro mas nunca tivemos problema nenhum sempre houve tanto da minha parte como da dele o respeito por esse motivo convidei Flávio para trazer aqui para é, é, a população é, as informações a programação do que vai rolar hoje e amanhã, que são dois dias de, de eventos de Nazaré da Mata que bom, Flávio, muito boa tarde seja bem vindo ao programa Batendo de Frente Boa tarde, Leonardo. Boa tarde a todos os internautas que acompanham aí o seu programa. Para mim é uma satisfação, um prazer estar aqui conversando com você, com todos os seus internautas, com todos que acompanham a sua programação. Vou dizer que a gente está aqui à vontade para qualquer pergunta, qualquer questionamento, você falou muito bem, a gente nunca teve problema e espero que a gente nunca, nunca tenha, tenha né? né? Porque a vida é assim, você falou muito bem, no passado os, pa os papéis estavam invertidos, a gente é quem estava é quem estávamos lendo eu, eu gostava né? mais do outro papel. Pois é, eu também, <laughs> mas aí agora a gente está aí nessa é, é como a vida, né? A vida é uma eterna roda gigante. Então a gente tem que ter muito cuidado, muito discernimento. Para saber o que faz e o que fala. E o você... respeito é que O batemos, respeito sabe? mútuo, é muito importante isso. Flávio, deixa eu começar para você, antes da gente dizer quem vai tocar, quem não vai que é a programação, uhum. uma pergunta que surgiu até minha. Porque nós, nós que vivemos em Nazaré nesse tempo todo, a gente sabe que o ponto de festa de Nazaré é a Praça da Catedral. Primeira pergunta que fizeram a missão, com certeza essa eu vou fazer, Flávio. Qual foi o motivo de a festa não acontecer hoje no. no na Praça da Catedral, como a gente conhece, e ela não ter ido ou para o Parque do Lanceiro ou para a Praça do Frevo, e foi ali, é, não é a rua uma imprensada, mas é, é mais ou menos um corredor, pela forma que o palco está armado ali. Se teve algum motivo, se tem explicação. Não, veja bem. Primeiro, a gente não está fazendo a festa lá na Praça da Catedral, porque o nosso bispo diocesano, Dom Francisco Lucena, numa conversa com o prefeito, uma conversa informal, na verdade, Recomendou, prefeito, a praça ficou tão bonita, o novo centro da cidade, com a nova rodoviária, deu uma dinamizada, deu uma qualidade grande ao centro. Eu acho que seria interessante vocês pensarem em outro local para não acabar com a praça, para não ter dificuldade aqui é, das pessoas, você sabe que festa no começo é tudo muito bom, no final da festa já está todo mundo cheio, né, a cabeça quente de bebida, aí um acaba quebrando um banco, quebrando, danificando. Tem a Praça da Catedral, tem a Praça Fernando Ferreira que também é a nova praça que o prefeito construiu em frente à Justiça é, bem do próximo, Trabalho, Não é né, bem próximo, então para não haver é, o pessoal apedrejar, quebrar, não Haver nenhum tipo de problema, prejuízo para o erário público e para o município. A gente está fazendo, Leonardo, é, é, experiências, não é? Experiência. Você citou aí a Praça do Frevo, e a gente entende que também fica muito próximo ao centro. A gente vai fazer, e não é só essa, várias experiências. Eu, por exemplo, é, fui voto vencido nessa festa de hoje, mas é a primeira que a gente vai fazer naquele local. É pensamento da gestão fazer outras festas no bairro do Juá, lá ali no, na Praça Escrava Ana Rosa, pelo menos enquanto ela não seja não reformada, se reformada, não é? E, e também no Parque dos Lanceiros. A gente já está pensando em fazer, talvez, o próximo São João é, no Parque dos Lanceiros para a gente identificando, ouvindo a população, não é? Miguel Arraes dizia que quando a gente escuta o povo, a gente erra, erra menos. menos. Então, a gente vai fazer essas experiências, a primeira é essa. Já recebi muitos telefonemas, viu, Leonardo? Muita gente entrou em contato comigo, inclusive nas redes sociais. Mas secretário ali vai ficar muito imprensado, etc., etc., a quem eu, eu falei, com quem eu me comuniquei, exatamente isso que eu estou falando para você agora, para o pessoal que acompanha o seu programa. É uma experiência que a gente vai fazer, evidente que os resultados, né, a receptividade do povo vai contar muito, e a gente vai fazer outras, outros eventos lá no bairro do Juá, e também lá no Parque dos Lanceiros. A Praça do Frevo, a gente vai deixar para um outro momento, mas vamos fazer também, para depois, até numa conversa com o próprio Bispo, né, porque de qualquer sorte, é bem em frente ao ao Palácio do Bispo e tudo. Então, o prefeito está querendo a gente identificar, junto com a população, um, lo um local melhor para a festa, até porque, na maioria das cidades, as festas hoje estão fora do centro, né para não danificar, para não quebrar, não haver prejuízo. É pensamento, inclusive, da gestão, é, no futuro bem próximo, idealizar um, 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 local, um específico. local específico para isso. Nazaré, pela idade que tem... É... Tudo bem que o prefeito Nino ainda tem dois anos, de, mais de dois anos de mandato ainda, uhum. né? mas para os futuros prefeitos, comece já a pensar nessa ideia. É verdade. Né? Nazaré é cidade festiva, Nazaré tem um dos melhores carnaval do estado de Pernambuco. Né? Então já está no tempo da gente ter um espaço que não incomoda ninguém. É, porque de uma forma ou de outra, quando for fazer, vai incomodar alguém. Tem o cara que mora na frente, tem o cara que. Mesmo que o cara gosta de festa, mas tem, aqueles, tem aquele cidadão que eu vou pedir encarecidamente, vai ter banheiro químico, né? Vai. Quem usa o banheiro químico? Você está fazendo carro a rua é Então ajude quem mora na rua. Ah, banheiro químico, é, para evitar qualquer tipo de problema. Esse é o nosso pedido aqui também. O Vini está colocando aqui, Flávio. Nós mobilizamos, vice... nós mobilizamos, nós mobilizamos 10 banheiros químicos. Para esse evento, exatamente para né, tentar suprir aí essa grande demanda da população. As pessoas vão, gostam de tomar uma cervejinha, tem que ter banheiro químico, além do prefeito, vai de, também deixar o banheiro público aberto para qualquer eventualidade. Pronto, deixa eu mandar um abraço aqui para Daniel. Coelho, Marcelo José Latinga. Carlos Alberto está até dizendo aqui, o bispo fez esse pedido, um ao vivo, eu estava na missa. O prefeito também estava lá, o prefeito pois sempre frequenta é. ali domingo. Está ok. É. Meu amigo, a pessoa. É, a Rua do Bom Jesus é um dos melhores locais, está colocando aqui, Oscar. Não sei se ele está perguntando, não tô, pontuação. A Luiz Lira, parabéns ao nosso secretário Flávio. Um abraço, Luiz. Luiz é lou, né? A Luiz é Lô. Marcinho, boa tarde, meu amigo Flávio. Eu, na minha opinião, construtiva, eu gostava muito das festas, mas agora sou evangélico, é, pensar em trazer cantor e pregador evangélico. Tá um ideia, boa, ideia, boa domingo, ideia. É o segundo domingo de dezembro, se eu não me engano, que é o dia da Bíblia. Né? Pronto, o pedidos vai ser para dezembro viu, viu, meu amigo Marcinho Marcinho, Pronto. o ano passado, inclusive, o vice-prefeito Que é evangélico, né? é, a gente sempre faz é, Um evento, foi inclusive Na Praça do Frevo que, que nós fizemos O último evento evangélico Os eventos, na verdade, estão voltando agora Por conta dos dois na anos da pandemia né? Né? Eu sei que a expectativa do povo Nossa também é muito grande Mas a gente tem que ter muito equilíbrio né? Aproveitar, pedir para todo mundo ir brincar na paz Ir, ir para a rua Com a família, inclusive, quem gosta de levar filho, esposa o esposo, enfim, todo mundo participar, mas sobretudo vá com aquele sentimento de paz, de tranquilidade para que a gente tenha uma festa muito boa e sobretudo com muita paz. Eu, eu, eu perguntar pelo tu acha que vai dar muita gente? Eu isso, né? Tu acha que vai dar muita gente na festa? O cara pensa até que o cara vai vender alguma coisa na rua, mas eu disse: rapaz, vai dar muita gente porque no último domingo do dia das mães eu, eu estava no Juá, teve um, hum. um, um, um. menino do Bar botou uma coisa. Eu digo coisa simples, não desmerecendo o, o meu amigo Vieira, nem o, nem o Boazinho do Brega. Mas eram duas atrações locais, vamos dizer hum. assim. E lotou a praça. Muita né? gente, lotou muita, muita gente. Muita gente e o que aconteceu depois não tem nada a ver com. Uma festa foi uma outra história. É. E hoje eu queria você falasse agora exatamente das atrações, apesar de também ter atrações locais. Como é que está pre preparado hoje aí? Olha, primeiro, a gente com aquela expectativa de fazer uma boa festa, de fazer uma grande festa, mas sobretudo também dar valor aos artistas locais. Nós vamos ter na abertura, e eu quero chamar a atenção das pessoas para chegarem cedo, que a gente vai começar cedo, exatamente para cumprir o horário pré-determinado. E a é gente o PAC, vai... né? É, exatamente. Então a gente vai começar às 20 horas. Oito Horas começa com o Rodrigo R.R. e Stevenis, que vão se apresentar como as primeiras atrações. Aí depois, na segunda atração, tem a cantora Eduarda Alves, Obrigado. é a segunda atração, exatamente. Depois de Eduarda Alves tem o show de Conde. E, e aí eu queria abrir um parênteses, Leonardo, porque muita gente me perguntou e na verdade poucas pessoas. É, assim entenderam a realidade da festa. Eu vou mais uma vez explicar. O Conde foi um pedido de muita gente Muitas pessoas aqui de Nazaré da Mata, meus amigos, amigos da política, amigos fora da política, amigos até tá do. Na mídia a, pois é, todo mundo pediu, então assim, o a gente. O velhinho voltou. O velhinho voltou. <laughs> Depois do show de João Gomes, ele <laughs> deu uma, uma levantada grande e aí é, é, vai ter a participação de Conde como a terceira atração. E para fechar com chave de ouro, Valquíria Santos, que está no grande momento, não é? Ela foi cantora muitos anos da banda Magnífico, você sabe, e hoje está já há algum tempo na carreira solo e está fazendo um sucesso muito bom. É uma grande atração que a gente vai ter encerrando a festa aqui da Emancipação Política, hoje que é a véspera do dia, né? Hoje Exatamente. que é a véspera do feriado. É, nós conseguimos aumentar um pouco o horário, de comum acordo com o segundo BPM, fui conversar lá com o coronel, aliás, queria aqui de público agradecer. Pela, pela gentileza, pelo carinho com que nos atendeu o Tenente Coronel Amilca, que é o comandante aqui do 2 BPM, o Major Edinaldo também. Enfim, a gente vai conseguir extrapolar um pouco mais o horário, uma questão aí de, de, de meia hora a mais, meia hora a menos, a gente consegue e conseguimos, inclusive, aumentar isso. Muito obrigado aí, ao Tenente Coronel Amilca, e também ao Major Edinaldo, para a gente ter a condição de todo mundo se apresentar e não correr o risco de uma, de uma atração que custa um valor E se apresentar meia hora, 40 minutos, não é por aí. Então a gente vai começar de 8 para que todo mundo tenha a oportunidade de se apresentar. Tá, só você, mulher, que vai fazer as unhas, vai fazer o cabelo, é, seja rápida, viu? A festa começa às 8 horas. Eu sempre gostei da festa de emancipação, porque amanhã só é feriado Nazaré, viu? Verdade. É, então, teoricamente, o público de hoje, né, quem trabalha vai estar trabalhando hoje, vai trabalhar amanhã. Então, teoricamente, o público será mais de Nazaré da Mãe. Mas tem o pessoal que está de férias, que não sei o quê, que não trabalha, que vai vir para a festa. Flávio, a questão de barracas ali, de bebidas, só vai você assim, colocar, ou vocês fizeram um acordo aí para vocês nos opor que é menor, como é que ficou? Não, a gente, a gente é, idealizou uns locais pré-definidos, tem o, todo o planejamento que foi feito para não, não ter barracas, a rua já é estreita, a gente coloca dessa forma, então não vamos colocar a barraca na frente do palco, por ali, nada, porque senão vai atrapalhar, e claro, a gente tem um local aqui, do fórum para cá um pouco, a, a partir da, da do prédio de ida, voltando para a caixa econômica, tem um local lá preservado já já determinado para que lá sejam colocadas as barracas não tem assim aquela preocupação de colocar e quem fizer isso vai ser convidado a retirar porque a gente não vai permitir que sejam instaladas barracas próximo ao palco para deixar o palco livre para as atrações se apresentarem muito bem é, começa às 20h, vai até que horas eu entendo que vai até três horas da manhã ah, bom. Não, tá dança, bom, tá? não dança e não bebe quem não quiser, ou quem tiver liso, como eu. Então, é a situação. Flávio, amanhã é o. É, é, qual é a programação amanhã da prefeitura para o dia 17, que é o, é o dia mesmo da emancipação? Pois é, amanhã é a data mesmo da emancipação política. Nazaré da mata, praticamente é a mãe da maioria das cidades aqui da região. Eu digo em termos de... de, de, de de quantidade de anos de emancipação, não é? São 189 anos, como você colocou. A gente vai ter amanhã a missa na catedral. Depois da missa tem o hasteamento dos pavilhões nacional, municipal e também o estadual. Vamos ter também a entrega de títulos de cidadãos e cidadãs de Nazaré da Mata. Um trabalho aí da Câmara Municipal que tem aí a autonomia do presidente Tarcísio, em nome dele, saudar a todos que representam o Poder Legislativo Municipal. Vamos ter a entrega dos títulos e um, um, um trabalho que está sendo feito pela secretária Jerusalbuquerque, através da Secretaria de Assistência Social. Ela vai apresentar esse pessoal que trabalha com a cultura. Nós temos uma cultura também muito forte na Secretaria de Ação Social, com artesanato, com confecção de golas de maracatu, com boneca de pano, enfim, o artesanato, o trabalho muito forte na cultura da Secretaria de Ação Social, que a gente vai providenciar. É uma espécie de feirinha de artesanato que vai funcionar dentro do ginásio de esportes aqui da nossa cidade, que também está incluído na programação da emancipação política de nossa cidade. Estamos num ano político. É... Os deputados estarão por aí amanhã comemorando? Com certeza, né? O, o, o deputado Antônio Moraes, que todo mundo sabe que está sempre presente aqui na nossa cidade, o deputado Augusto Coutinho, que é o candidato à reeleição e que é apoiado aqui pelo grupo do prefeito Nino, do vice-prefeito Pereira, de toda a equipe, eles estarão participando, prestigiando, não é? Como sempre. E, enfim, a gente só tem que agradecer a eles pelo empenho, pelo trabalho prefeito Nino tem conseguido é, realizar grandes obras aqui, sobretudo pela parceria desses deputados. O próprio Danilo Cabral, que Pereira já vota com ele já há duas eleições, tem também contribuído com emendas aqui para o município. Antônio Moraes, que é um, um, uma voz viva e forte aqui. O nos, leão da Mata -Norte. Não só de Nazaré da Mata, né, mas de toda a Mata Norte. A nossa voz firme. Na Assembleia Legislativa, enfim. E, e, claro, Danilo Cabral também, que sempre contribuiu com emendas aqui para o município. Se o prefeito Nino não vai constantemente a Brasília, não vai aos órgãos públicos, não vai aos deputados, não conseguir emendas. A gente praticamente não sai do canto, você sabe, porque o comprometimento com a folha aqui hoje chega a 85%. Aí você tem 15% para administrar o município se com todas as de... é, se virar se nos vira 15. 15 né? É se virar nos 15 com muita dificuldade, em que pesa a gente saber que 7% já vai para a câmara, né? Que é o do décimo. Ou seja, fica você 8, fica aí. com 8%. Então, se não fosse, as... se não forem as emendas, se não for as articulações do prefeito Nino junto ao governo do estado, junto ao governo federal, junto aos nossos deputados, a coisa ficava realmente mais difícil do que já é. Ô, ô Flávio, vamos aproveitar que a gente está falando de, de política para falar da vinda do governador aqui, uhum. porque se eu não me engano, na pauta tinha a questão de ser assinado alguma coisa para reformar ali o Parque do Lanceiro. Uhum. Aconteceu? Não, não, o Parque do Lanceiro no, o... é, uma, é, uma, é uma, uma, um recurso de um convênio, de, de, de uma ação é, de deputado federal, que também nos ajudou nisso. Esse, esse negócio é, é Leonardo, isso inclusive me deixa muito constrangido, porque é uma burocracia, meu amigo, tão grande. Eu já mandei documento para Brasília, para a Caixa Econômica de Caruaru, o prefeito já mandou documentação, eu acho com umas 200 vezes. É certidão que está faltando, aí bota, daqui a pouco a é certidão, perde a validade, vota a certidão de novo. E, e o, o pessoal do, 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 do. Os caras estão ali para é, complicar o É, negócio. não, o negócio é, é complicado. Ainda bem que agora, não sei se você sabe, a partir de agora, a, as, as emendas federais elas vão direto na conta da gestão né aquela burocracia não que até até o ano passado tinha que entrar na caixa econômica e é de Caruaru né só a nossa região toda é lá em Caruaru o que dificulta muito é muito trabalho para uma agência só eles nem assim pulverizar não fazem era tudo lá e aí passou no congresso uma matéria que agora é, convênios ou a grande maioria deles é direto conta com conta né direto fundo a fundo e vai melhorar um pouco ajudar isso porque esse, esse esse recurso lá para o Parque do Lanceiro já faz tempo que o prefeito conseguiu isso e até agora a gente não conseguiu, na prática ainda, é, é, efetivamente colocar isso para, para realizar essas obras que são tão importantes que a gente sabe disso. A mesma coisa é uma, um recurso que nós conseguimos com o André de Paula. Que, que foi para dar uma, uma melhorada lá no, no espaço cultural Mauro Mota. Você tem a ideia, no começo o recurso era para a gente dar uma melhorada na estrutura. E aí nós fizemos o projeto, você sabe tem que ter o projeto, é, o projeto foi feito, enviado uma vez, duas, três, na terceira vez, Recebi informações direto do gabinete lá do deputado de que teria que ser mudado, não era mais para a estrutura física, tinha que ser para a compra de equipamento. Aí a gente vai atrás de fazer cotação, preparar tudo, poder comprar tudo, aí os recursos foram destinados à compra de equipamento. Um ano depois, volta de novo, que agora os equipamentos não foram aprovados. O Ministério do Turismo está querendo que você faça outro projeto. É uma confusão isso, né? Mas agora, a partir desse ano, esses recursos é fundo a fundo, não vai mais ter aquela, aquela preocupação. Porém, esses que ainda estão lá, a gente tem que esperar a, a disponibilidade disso ser liberado. É, muita, é muito protocolo, a burocracia no nosso país, né? A gente espera que isso se acabe um dia. É, eu tenho uma pergunta aqui, mas eu vou fazer depois do bloco aqui. Eu, não é a primeira pessoa que faz é, hum. é, essa pergunta, a gente vai fazer com certeza. É, Cleide, é, deveria ser todas as festas lá no Parque do Lanceiro. É, tá certo. Cleide, okay, ok. Pessoal, eu vou dar uma paradinha, só mandar um abraço pessoal da, da Pedreira, no Mabaracatu, meu amigo Jatobá, que tempo aí fazendo a sua ação social, né, tanto ali no lado do Espírito André Luiz como também lá no Irmã Guerra. Obrigado aí, parceiro. Obrigado aí estar tá acompanhando o programa da gente. Eu vou e volto em um minuto. Quem sabe que o mercado de trabalho está em constante transformação, Sabe que não dá para brincar quando o assunto é ensino de qualidade. Na região, a melhor graduação só podia ser a Fast. Cursos de graduação a partir de R$ 137 reais, e pós-graduação a partir de R$ 175. Reais. Traga sua nota do Enem e matricule-se pelo ProUni ou garanta 100% da sua bolsa com Fiéis. Você não precisa ir tão longe para dar o primeiro passo para o seu futuro. Quem sabe? faz fast. fast. A TV Deiramente não para de crescer. Para você ter uma ideia, toda a nossa programação no YouTube e no Instagram somam mais de 379 mil espectadores. É muita gente assistindo os nossos programas. E sabe quantos vídeos são no total? Só nos últimos 30 dias, 16 mil visualizações no YouTube e 15 mil no Instagram. E você sabe onde toda essa audiência consome este conteúdo? 80% em smartphones, mais de 15% na TV e quase 5% em computadores e tablets. Para você que quer anunciar no veículo de grande alcance, é a certeza de que o seu produto vai chegar ao maior número de pessoas. Tá esperando o quê? Venha fazer parte da TV diariamente. Consulte planos e condições especiais. Toda quarta é dia de botar o papo em dia e na TV Diariamente. Gabi Araújo recebe os convidados mais icônicos e reverentes no podcast Papo com Gabi Araújo. Ao vivo, às 4h30 da tarde, no YouTube da TV Diariamente e no Instagram arroba TVD underline Entretenimento. Não importa se você vai construir ou reformar, a Corp garante o projeto do início ao fim para você sem complicação. Regularização fundiária rural e urbana, projetos arquitetônicos e complementares, levantamentos topográficos e arquitetônicos, incorporação imobiliária, construção civil, energia solar, a Reube é para você. Reube Incorp, planeje e realize. Com a GWS Comunicação, a sua relação com o público vai a outro nível. Simples assim. Se seu objetivo é vender pelas redes sociais, criamos as estratégias de marketing digital mais eficazes para alcançar as pessoas certas. A GWS também desenvolve campanhas publicitárias para aumentar ainda mais o posicionamento da sua marca no mercado global. Viu como é fácil? GWS Comunicação. Ser digital é simples assim. Muito bem, nós estamos de volta. Agora são 13 horas e 28 minutos. A gente veio para o último bloco. Deixa eu mandar um abraço para Marta Boba. Boa tarde, Edi Boa tarde, meu querido. Rapaz, tomara que eu não me teu nome, mas eu vou ler. É Márcio Clemson. Essa, deve ser esse nome, tomara que eu não tenha errado. Ele está fazendo a pergunta que já fizeram aqui em cima também. E agora eu vou perguntar a Flávia. Hoje tem festa, amanhã tem festa. Mas o povo já quer saber o seguinte: temos festa de São João? Vai ter, tá vai ter. É, falta pouco tempo, mas já está. O projeto, inclusive, já está nos órgãos do governo do Estado. Nós já é, entregamos o, o projeto em mãos. E além de irmãos, a gente tem que também alimentar nas redes sociais das duas instituições, Impetu e FUNDARP. Se projeto... é ele que não teve carnaval. O projeto mas, né? já foi feito e tudo. E a gente está, assim, com uma, uma expectativa muito positiva, né que o governo também nos ajude. E como, aliás, está ajudando nessa festa de hoje, não é? Então, assim, tem essa parceria e nós temos plena convicção de que vamos ter aí o São João, a princípio, Leonardo, 22, 23, 24. Havendo a possibilidade, a gente fará também o dia 25, que é o domingo, não é? Então, 22, 23 e 24 já está assim. Na nossa grade, com a possibilidade de também realizarmos o dia 25. No dia 24, inclusive, seria de duas da tarde até meia-noite, porque agora tem o TAC, né, que você sabe. Não dia passar. de semana não pode passar de meia-noite e final no de semana não, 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 até, até duas, duas horas. horas é. Então, dentro desse, é, dessa determinação, a gente está pensando no dia 24, caso tudo dê certo daqui para lá. O projeto já foi feito nesse sentido, que o dia 24 a gente começa de duas da tarde até meia-noite. É, Flávio, eu, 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 eu não sou mais velho que Flávio, não, pessoal. Eu sou mais velho que Nazaré. Flávio, é só tem, Flávio só tem 30 anos, Nazaré. 34. Né? Eu já tenho 51, vou fazer 52. E uma coisa que, já que a gente está falando de, de, de aniversário de emancipação, uma coisa que eu, eu, eu não vejo mais acontecer em Nazaré da Mata, até pelas questões financeira uhum. é, é a principal, era aquela espécie de bairro, fraco que acontecia, Nazaré, tinha festa, e ficava um bairro querendo brigar com o outro para fazer isso, uma festa melhor, para fazer um sofoneiro melhor, já que ficava aquela coisa. Alguém já te procurou para conversar sobre isso? Para ver se faz esse ano? Não, a gente já conversou sobre isso com a própria equipe da secretaria, né? inclusive em anos anteriores, só que quando a gente leva essa ideia, ou a princípio esse, esse projeto pré-elaborado, a gente esbarra na questão da segurança. Né? Há muitos anos atrás, a realidade do município Mas, era se uma. O dia, né? Né? Mas, Mas, se o dia, dia. dia, sem problema, etc. E tal. Hoje, a, a realidade é totalmente diferente, até porque a própria estrutura da Polícia Militar não é a mesma que tinha no passado. Hoje a gente vê aí, você estava falando ainda há pouco no começo do programa, uma viatura só com dois policiais para uma cidade grande como Nazaré da Mata, né? onde funcionam inclusive órgãos regionais. É importante que a gente dê uma repensada, sobretudo as autoridades do Estado, de melhorar a segurança de Nazaré da Mata. E é por conta exatamente dessa entre aspas insegurança que a gente às vezes fica com esse projeto, eu não diria engavetado, mas esperando uma nova oportunidade que a gente tenha mais condições de fazer. Mas é uma coisa muito interessante e tem até aquele meu bairro, bairro contra bairro, não era? Bairro maior. Juá contra o Sertãozinho, o Alto da Santa com... Hoje se botar o Alto da Santa com a Vila, imagina do é jeito que está a situação, né? Então assim, a gente tem que ter muito cuidado, mas é uma, uma questão que pode sim ser trabalhada lá na frente, desde que a gente tenha as condições necessárias para isso. Bom, deixa eu só abrir um parênteses aqui da conversa com o Flávio. O Carlos Alberto está colocando é, Você sabe se teve capacitação para os motoristas da prefeitura ontem? Vê só. É, é, eu, eu sei do que você está falando, porque eu recebi teve, aqui teve. essa crítica também. Mas eu conversei com. Eu tentei entrar em contato com o secretário Jonas. Não me respondeu. Pego ele depois. Mas entrei em contato com o vereador Cibia E eu vou dar a explicação exatamente do que eu disse. O que ele está questionando aqui é porque os idosos, se eu não me engano, aqui da igreja. Deixa eu abrir aqui para ficar. Para eu ler mais fácil. Uhum. O pessoal solicitou é, ao prefeito, deixa eu ver se eu acho aqui. O pessoal solicitou o prefeito Nino ônibus. Quem Flávio conhece Nino mais do que eu, mas quem conhece Nino que você é pedir ele de dá? Mesmo que depois ele não possa. Mas no momento ele dá. Então o prefeito prometeu, né, segundo a, a, o pessoal que falou aqui comigo, prometeu um ônibus para os idosos ir para se não me engano, para a Feira Caruaru E no domingo, não tinha como isso acontecer, porque Houve essa capacitação dos motoristas de Nazaré da Mata, se não foi 100%, mas 90% foram, porque agora a gente sabe que a fiscalização está batendo em cima. Pegar motorista com, com passageiro, com carro do prefeito antigamente via Praga Branca Passa, agora não, parece que estão olhando para a Praga para poder parar. Então, é, hoje tem a regulamentação para dirigir onde o cara, é, alunos, o cara tem que ter o custo, tem não sei o quê, então os motoristas. Que não tem esse curso, que não tem esse curso da prefeitura, foram fazer essa capacitação no domingo. Então ficou, isso aqui eu estou falando, o Sibia falou para mim, pessoal. Segundo o Sibia, é, ficou impossibilitado de a prefeitura ceder ônibus para qualquer lugar. Porque podia ter o um ônibus, mas não tinha motorista, porque os motoristas todos foram no ônibus para essa capacitação. capacitação. Então, é Lorio, como eu sei é, de que se trata desse seu questionamento sobre isso, essa foi a explicação que eu procurei é, logo saber, assim que eu recebi a informação aqui tá certo, meu querido? Na verdade, Leonardo, eh, o Tribunal de Contas do Estado está dando muito em cima dessa questão do, dos, dos ônibus da, das prefeituras, dos municípios e tal. E depois de uma. De uma, de uma fiscalização, série de acidentes que teve no né? começo do ano Muitos também, acidentes, né? inclusive ah, é. com mortes com morte, e tudo, com tudo. Aí foi feito um, um levantamento, mais do que isso, uma fiscalização em todos os municípios e, infelizmente, mais de 90% dos. Dos municípios, hum, porque é aquela velha história: o prefeito disponibiliza um ônibus para levar os alunos para Recife, e aí na segunda-feira tem 10, 12, 15 pessoas que trabalham em Recife, na construção civil, e que querem uma carona porque passa a semana em Recife. Aí você negar carona, é do complicado. ponto de vista político, também não é, é bom, né? Né? as pessoas não entendem. Agora não, agora a situação realmente agravou-se porque o Tribunal de Contas está dando em cima, está exigindo que os, os próprios motoristas estejam devidamente preparados e capacitados para isso. Né, porque é a lei e a lei agora tem que ser cumprida. E aí, a, essa capacitação aconteceu e, por essa razão, os ônibus estavam lá, mas cadê o motorista? Porque estavam todos, a grande maioria deles, nessa capacitação realmente. Flávio, vamos, vamos entrar aqui, vamos aproveitar o fimzinho do programa aqui para a gente falar de política. Você é um cara político, a gente não tem problema nenhum. Já se tem os murmurinhos, nós estamos é, no segundo ano do mandato do prefeito, né? Do segundo segundo mandato, mandato, mandato consecutivo. Nós temos mais de dois anos ainda pela frente. Mas Nazaré, como em é outra cidade, ela respira política. A política não vai do dia que abre a campanha até o dia da eleição. Né? Ela termina a eleição, ter, começa de novo. termina a eleição, novo. já se fala da próxima. E você, você, a gente até já falou que eu fiz, eu já me encontrei com você por aí. E o seu nome, né, Até na, na hora lá que a gente dava, seu nome já é um dos nomes citados também como opção para o prefeito unido. A pergunta é a seguinte. Nem já conversou sobre isso com alguém. Não na cabeça dele aí na campanha também tá olha bom, eu, eu queria foi até bom essa sua pergunta para a gente deixar bem claro aqui para a população nós temos uma eleição que está batendo as portas aí que é a eleição para governador para presidente para senador para deputado federal deputado estadual e governador, não é? e governador. então a gente está assim trabalhando muito a equipe toda unida com esse propósito de, de colocar os deputados ligados a Nino como majoritários aqui no município a preocupação é fortalecer o grupo através dos nossos deputados a Agora é para governo, para presidente, para deputados e senador e a gente tem falado. Do ponto de vista político, exatamente sobre isso. Agora, comentário, especulação em todo canto, não é só na áreas da Mata, em todo canto tem, né? E, e, e eu fico honrado em saber que as pessoas comentam meu nome. Eu, eu sou é, eleitor do prefeito Nino, e quem o prefeito Nino disser que é o candidato, a gente vai estar tá lá batalhando. Eu tenho a impressão de que esse é o pensamento de todos, né? O fato de ter o nome citado faz parte, a gente está aqui já há 34 anos. Trabalhando e, e principalmente prestando serviço, da maneira que a gente entende. Não, que seja você não vai ser chamado né? de forasteiro, não, né? Não, eu. eu, eu, eu <laughs> você já tem muito já tempo chegou uma de... pessoa dizendo, oh, mas, mas Flávio, Flávio não mora aqui na Zara da Mata, não. Aí mas disse, a legislação rapaz, diz que o cara tem que, pelo menos dois anos antes, né? Um olha, é, aí tem aquela história: você pode vir morar amanhã ou depois aqui, mas o fundamental é que a gente já está aqui há 34 anos. Na verdade, eu durmo em Carpina, passo o dia aqui, então não tem problema nenhum. Caso isso aconteça, a gente vai estar tá preparado, né? Mas o, o, o candidato, na minha visão, o candidato é, é, é natural, o cara é vice-prefeito de dois mandatos. Então, ele, naturalmente, na minha visão, já passa a ser o candidato né, assim, natural da sucessão. Mas aí o prefeito Nina, que vai, junto com a sua equipe, identificar, seja, seja o qual for, o, quem o nome disse. Se Nino disser, o meu candidato é Leonardo Martins, eu vou pedir voto para você. Aí nem, nem ele vota em mim, aí covaria. Pois Mas é. deixa, deixa eu só. É, é, eu, eu fiz exatamente esse comentário que você fez a respeito de que o candidato direto seria o vice, tá, tá, tá. Aí hum. eu, eu fiz exatamente esse comentário que você fez. Aí a pessoa que é mais velha do que eu um pouco hum. disse assim: é, mas Nino também teve é, negro, não sei quantos anos, isso dele nunca indicou negro para prefeito. Aí era outro tempo. Né? É a é, cadeleção né? é, é uma história, né? A cadeleção é uma história. O que eu digo, sempre, já disse aqui ao, ao meu grupo político: não se pode perder tempo. É? A lei diz que o cara só é candidato depois da convenção. Isso. Mas o trabalho de base, o trabalho de botar o nome na rua, tem que ser feito isso antes. Mas eu, você, você respondeu a minha pergunta, logicamente. Mas eu faltei fazer outra. Mas se Flávio Nunicetos for o indicado por efeito, você aceita? Porque você agora está aposentado, tem mais tempo. Está hum. apto? Estou apto, preparado, inclusive determinado, se essa for a vontade da maioria do prefeito e do grupo, do grupo né? porque ninguém é candidato sozinho, né? Você é candidato de um grupo, você é candidato é, de um projeto, mas a gente está aí preparado para o, o, o candidato que o prefeito indicar, a gente ir para a rua pedir voto, descer e subir ladeira junto com o povo, ouvindo o povo, né? conversando com a população, a gente vai estar tá aí à disposição para somar. Essa é a nossa ideia, esse é o nosso pensamento. Se a população, se o prefeito, se o grupo entender que a gente é o nome, nós vamos ficar aí à disposição. Também se o prefeito disser que o candidato é A, B, C, D, quem for. Eu, eu tenho esse pensamento. Quem o prefeito indicar, nós todos somos seus auxiliares, a gente tem que ter a, a, a união prevalecendo, né? Agora, tudo no seu tempo, né, Leonardo? A eleição agora é para governador, é para presidente, é para deputado federal, estadual, senador. Né? E o, o governador, inclusive, teve aqui na Nazaré da Mata, o prefeito Nino é, muito contente, junto com o vice Pereira, por tudo que o governador tem feito aqui para nossa cidade. Aí as pessoas, eu, eu tenho visto muitas redes sociais, muita gente é, metendo pau no governo, porque o governo tem as suas falhas, a gente tem que reconhecer isso. Onde é eleição, o cara está tomando moto do povo, não sei o quê, e levando. É. Né? Ah. É, enfim, é muita, é muita bronca. Mas a gente tem que também olhar os lado, o lado positivo. Se não fosse a, a, a junção, se não fosse o apoio, se não fosse a parceria do governo do Estado aqui na nazara da Mata, o prefeito Nino não tinha feito tantos avanços, tantas obras, tantas ações importantes aqui para o nosso município, até porque a gente tem aqui 85% de comprometimento com a Folha. Então, é humanamente impossível você administrar e trazer tantos recursos, tantas obras, é, tantas ações positivas, como o prefeito Nino tem feito, é, se não fosse essas parcerias com os nossos deputados e com o governo federal e estadual. Flávio, só para a gente encerrar, pois não. já te agradecendo aqui pela disponibilidade. É, Oscar já colocou aqui, viu? Juridicamente falando, já tem um apoio aqui seu. Ele colocou aqui, o endereço eleitoral é também onde você trabalha. Então, Flávio já está É rápido, verdade. 34, é né? verdade. Um abraço, meu amigo Oscar. É, Flávio, só, só para a gente encerrar o nosso bate-papo. Eu fiz uma enquete aqui, enquete não, eu fiz um bate-papo com o povo aqui na sexta-feira, dizendo o seguinte: o governador está aqui amanhã. Se você tivesse a oportunidade de chegar junto do o governador e ele dissesse assim, Peça uma coisa para Nazaré. Aí, pessoal, segurança, outro pedi para ajeitar com pesa, outro hum. várias coisas foram pedidas. Hum. Flávio Certo, como secretário de Cultura do município de Nazaré da Mata, para você pedir para cultura de Nazaré. O que é que você pediu governador? Eu pediria que ele agilizasse o mais rapidamente possível uma parceria com o governo do Estado para a gente definir um local de eventos aqui na cidade. O que você sobre... falou aí eu acho que é, é importante demais nas áreas da mata pela sua história, pela riqueza cultural que nós temos. Não cabe mais as festas aqui no centro por todas as razões que a gente já falou, mas é fundamental que a gente tenha... Até pela quantidade de pessoas, Exatamente, né? um local específico para isso. Já se fala, Leonardo, não sei se você já sabe, naquela, naquele terreno ali que o pessoal fala do pessoal da Macaxeira, ali subindo para o Baditonha, aquela área ali na frente, é uma área grande, que é, me parece que é de seu doutor, não sei. Ah, onde arma o circo ali. Pronto, onde é aquele circo, são armados, aí se cortava a barreira lá na frente, fazia uma grande, um grande projeto ali, eu imagino que daria para fazer ali uma, uma praça de evento bacana, em frente ao segundo BPM, com total possibilidade de termos a segurança necessária, aí as pessoas vão dizer, mas já fica a próxima BR, a de Tracunhã também é a próxima BR, né, e tantas outras Cidades aí, é, é próximo à BR, você tira essa, essa, essa situação do centro, embora eu seja sempre é, assim. É, eu acho que se a gente tivesse a condição de fazer as festas no centro da cidade, é maravilha. O melhor local de festa é no centro da cidade, mas diante da situação. Mas, mas a cidade não se né? rezu, só o centro. Mas, né? Exatamente. Aí as pessoas disseram: não, mas se você for fazer festa lá no, na, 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 nas margens da BR, como é que o pessoal do Tamataúpe vem? Ah, aí quando chega a festa, eu vejo as pessoas pegando mototáxi para é. ir para Tracunha-Em, para Fora da cidade, para Guarusares, pegando carona. Cola, então, é. essa desculpa não cola, né? Eu, que a gente tem um local e, se o governo nos ajudasse nisso, eu acredito que seria muito interessante. Eu, eu sou testemunha disso, eu já vi neguinho vindo de pé de ainda depois da festa. Pois Acabou é. Acabou o dinheiro, é. o cara não fez é. a conta, vou tomar 10 cerveja, o dia das 10 e aqui o dinheiro da passagem. Aí perdeu as contas, tomou 15 cerveja, teve que pagar e veio de pé, porque não pegou carona. Isso aí não, não justifica. No, passado, não no passado recente, eu, eu fui de Tracunha até a Carpina. Andando, porque o carro quebrou madrugada e tal e, e deixei o carro no posto. Eu, e aí foi conversando, daqui a pouco tava no treino. Eu já vim tranquilamente correndo, mas foi de uma carreira que a gente levou no jogo. Foi, foi fecha, não, foi um jogo lá. Jogo de futebol. E um dos jogadores da gente inventou de arrumar uma briga lá ah, e mais. vai apanhar todo mundo. Quando disseram assim, vai apanhar todo mundo, eu já estava aqui no posto correndo, na carreira que eu dei, que eu não, é. eu não gosto de apanhar, não. Pois Flávio, lá. meu querido, muito obrigado pra você. Eu que é, obrigado aí, boa sorte aí, boa, boas festas hoje à noite. Que as festas... Pessoal, mais uma vez eu vou pedir, eu tenho batido muito na tecla. Saia de casa pra brincar. Que confusão você não vai arrumar. É verdade. A gente sabe que quando começa a festa, o cara pisa no teu pé. Não, eu, eu, desculpa aí, não. Beleza, tranquilo. Pronto. Faça isso no fim da festa também, que eu sei que você já tomou um, o cara tomou. Você, você pira, o cara pisa no seu pé, você diz, tá cego. Aí o cara quer o okay. quê? Aí começa a confusão. Então, vá com o mesmo sentimento. Sai de casa com o mesmo sentimento que você vá se divertir, curtir, conde, é, quando está é, no sucesso há pouco, as cantoras, os cantores que vão se apresentar. Que amanhã, eu quero, amanhã não, que não tem programa, mas na quarta-feira eu quero estar tá dizendo aqui, festa de Nazaré foi tranquila, violência zero. É isso que eu quero dizer. Meu amigo Flávio, muito obrigado. Eu que agradeço, Leonardo, agradeço a toda a sua equipe aqui, ao Austin, ao pessoal todo que trabalha aqui na, nos bastidores, aqui na produção. Dizer da minha alegria de estar aqui. Quantas vezes se achar necessário, a gente vai estar aqui prestando os esclarecimentos que a população desejar. E pedir mais uma vez, como você disse, a todo mundo aqui de Nazaré, tem muita gente da região, viu, Leonardo, entrando em contato comigo, querendo saber que hora começa, como é que vai ser. Ou seja, além das pessoas de Nazaré da Mata, muita gente da região pode ter certeza que vai estar aqui também em Nazaré hoje à noite. Então chegue cedo, a festa começa às 8 horas, mas, como Leonardo disse, venha com o propósito, né, com o coração desarmado de qualquer intenção de violência, venha. Participar, brincar, se divertir, fazer a festa com a gente, mas, sobretudo, com muita paz. É, a gente, é isso que a gente espera e que nós tenhamos, assim, uma, uma, uma festa de emancipação política bem bacana, sobretudo, repito, com paz no coração. Parabéns, Nazaré da Mata, pelos 689 anos. Amanhã eu vou para o não venho com a festa de Nazaré e moro aqui, mas na quarta-feira nós estaremos de volta, se diz assim, no se meti. Agora, se você pensou que eu não ia perguntar porque o Flávio está aqui, uma última coisa eu tenho a dizer. Boa tarde.